Facebook, do YouTube, tudo bem? Pessoal, quero trazer mais uma dica para vocês aqui. Eu tô com o Onix LT 1.0 e proprietário de Onix, Spin, Cobalt. Na verdade, a suspensão praticamente é a mesma. Eu tô percebendo que tem aparecido muitos carros desse aqui com barulho na suspensão. E a maioria das vezes que nós vamos ver, de repente, esse carro, por exemplo, aqui está com 50 mil km. O carro está muito novo. E tem um probleminha aqui, às vezes um barulho na suspensão, toque-toque, um barulho até forte. E tem muita gente pensando, é amortecedor, bucha de bandeja. E nem, por exemplo, eu examinei esse carro aqui, o carro está perfeito, tá? O carro está tudo certinho. Tem um probleminha que tem acontecido muito nesse carro, referente à bieleta. Galera, a bieleta, essa pecinha aqui da suspensão. Eu vou tirar aqui para vocês verem, eu já soltei. A bieleta é essa pecinha aqui, ó. Ela é uma rótula, né, que vai na ponta dela. E 90% dos casos que a gente tem pegado aqui, essa bieletinha. Eu fui no Autopeça, essa bieleta que vem original aqui, ela é de plástico. Mas essa bieleta aqui a gente não está encontrando no mercado de reposição. Então eu comprei a bieleta, eu peguei essa daqui, uma bieletinha nova. E galera, todo o problema do carro é esse aqui, ó. Bieleta, ela deve custar na média mais ou menos de uns 40 reais, 45 reais uma bieleta dessa, tá? Então, você que é proprietário de Onix, Spin, Cobalt, esse carro tá dando muito problema de bieleta, tá? Então de repente você vai examinar, quer condenar seu carro todo, amortecedor, kit. Galera, primeiramente, vai nessa pecinha aqui, ó, bieleta, tá bom? Então vai essa dica pra vocês aí. É o que mais tá acontecendo, probleminha nesse carro. E o resto vai dar tudo certo. Um grande abraço pra todos.